Olá, gente. Sou Célia Chacriabá. Venho gravar o quarto diário de bordo que eu gravo. Completa agora o 33º dia da nossa jornada no último país. Chegou ao 12 país, que aqui na Espanha, em Madrid, pela manhã tivemos importante cobertura, entrevista de televisão, rádio. Foi um momento muito importante, porque é um momento que a gente ecoa também nossas vozes, conversando com a juventude, conversando com mulheres, as pessoas que estão no trânsito, quem escuta rádio, quem escuta televisão. Foi um momento muito importante, foi uma cobertura forte aqui em Madrid também. E eu estava com um grupo também que tivemos uma agenda importante no Ministério do Meio Ambiente, porque a gente sabe que, assim como a Espanha é o segundo país que importa grande parte da soja do Brasil, é importante também chamar a Espanha para a responsabilidade. Sobretudo porque a COP também acontece aqui nos próximos dias e nós viemos trazer essa mensagem também para chamar a Espanha para uma responsabilidade mais concreta, sobretudo frente ao genocídio que os povos indígenas vêm enfrentando no Brasil. Porque hoje, apoiar também o financiamento é também entender que está financiando o genocídio indígena. Foi um momento de diálogo importante e que tivemos uma posição de diálogo aberta, principalmente para a COP, que deixou uma abertura também para trazer outros participantes indígenas para participar da cúpula principal do clima. E tinha outro grupo que estava em Valência também, nossa agenda foi muito potente, tinha gente que estava em Barcelona, que foi também para Valência, e que estava vindo também já para se juntar na agenda da noite, no Parlamento da Espanha, onde fechamos também com muita força, com muita energia, e o que as pessoas constantemente perguntavam, se nós, povos indígenas, estávamos cansados, e Sônia ontem bem respondeu que nós, povos indígenas, não estamos cansados, porque nós lutamos há 519 anos. O que cansa é de pensar que nós, povos indígenas, somos 5% da população da humanidade, enquanto que protegemos em torno de 82% da biodiversidade, e essa responsabilidade fica em cima apenas dos corpos indígenas. Isso sim nos cansa, por isso que é importante que nossa jornada, completando os 12 países, nós precisamos ecoar nossas vozes juntas, vocalizar esse chamado dos povos indígenas para que as empresas, os comércios, o parlamento, pense sim na sua parcela de responsabilidade na crise climática, porque hoje defender os povos indígenas é defender o bem da humanidade. Tamo juntos, seguimos para o Brasil logo mais também e vamos juntos, porque nós não paramos de marchar e nem de cumprir nossa jornada na luta que é em defesa do território, que é em defesa do nosso corpo. Sangue indígena, nenhuma gota a mais e demarcação já, demarcação urgente. Para o genocídio indígena, nossos corpos indígenas já não suportam mais sangrar.